Especial ao casal que hoje consagra aquilo que já existe, aquilo que já é abençoado. Tainara, Stefano, sejam bem-vindos a este momento de bênção, a este momento de graça, a este momento também de realização de sonhos e realização do projeto de Deus na vida de vocês dois. Como escolhido de Deus, santos e amados, vistam-se de sentimentos e compaixão, bondade, humildade, mansidão, paciência. Suporte-se uns aos outros e perdoe mutuamente. Sempre que tiverem queixa contra alguém. Cada um perdoe o outro do mesmo modo que o Senhor perdoou vocês. E, acima de tudo, vistam-se com o amor que é o laço da perfeição. Que a paz de Cristo reine no coração de vocês, para que essa paz de vocês foram chamados como membro de um mesmo corpo. Sejam também agradecidos. Palavra do Senhor. Convido todos a ficarmos em pé para ouvir o Santo Evangelho. O Senhor esteja conosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, narrado por São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos, não é aquele que diz, Senhor, Senhor, que vai entrar no reino dos céus, mas aquele que cumpre a vontade do Pai que está nos céus. E São Mateus continua, quem ouve, portanto, estas minhas palavras e põe em prática, é semelhante a uma pessoa prudente, que ao construir a sua casa, construiu no alicerce bem fundamentado. Vieram as chuvas, as enchentes foram fortes, os ventos sopraram, bateram contra aquela casa, mas ela permaneceu firme, porque estava construída na rocha. Meus irmãos, minhas irmãs, esta é para nós palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem assentar-se, por favor. O Evangelho fala dessas tempestades, as dificuldades da vida. Não é fácil. A vida a dois não é tão simples assim. Não vai estar sempre assim, ó, linda, maravilhosa. A maquiagem vai desfazer-se. O brilho vai desaparecer. E aí é que está. Não devemos olhar apenas no que vemos com os olhos, mas aquilo que vemos com o coração. E aí sim, este amor vai crescer cada vez mais. Porque vocês vão se conhecendo cada vez mais, vendo as qualidades, vendo os defeitos e ajudando um ao outro purificar esses defeitos para virar virtudes. Vamos acolher as alianças para selar este momento. Tive passar, fiquei paralisado. Tremia até o chão como um terreno.
batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora. Então não se esqueçam, Deus os ama e Ele é fiel neste amor. Ele pede a vocês que, ao usar essas alianças, que lembrem então essa aliança de amor, que vocês também se amem como Ele ama vocês. E que vocês sejam fiéis um ao outro. E que Deus os abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tainara. Olhe para esta aliança com ela. Eu quero entregar a você a minha vida. E também o meu desejo de continuar fazendo de você essa pessoa feliz ao meu lado. Por todos os dias da nossa vida. Amém. E agora parece ter umas declarações aqui, né? Para serem feitas. Por que eu inventei isso, né, Stefan? Até. Chegou o dia. Hoje eu acordei e eu vi um dia perfeito. Um lugar perfeito. E eu tive aquela sensação, sabe? Perfeito. Tá tudo perfeito. E aí eu me lembrei de uma conversa que a gente teve no Facebook em 2015, primeiro dia que a gente se viu, que você falou pra mim assim: a gente vai se cruzar bastante. Primeira vez, não sei se você lembra. E de fato, a gente cruzou as nossas vidas, as nossas histórias, famílias. E hoje a gente tá aqui cruzando as nossas mãos diante de Deus e de pessoas tão queridas pra gente, jurando manter isso que a gente tem desde a primeira vez e desde o primeiro olhar. Eu te amo muito e eu amo me apaixonar todos os dias ao seu lado. Eu sou muito abençoada de ter encontrado o amor da minha vida justo na minha vida. E depois de 3 anos e meio, você ainda me faz contar cada minuto esperando você chegar em casa. Mesmo com a nossa rotina, você, meu amor, ainda mantém o meu coração quente. Você é o meu céu de Santo Amaro, você é o meu amigo, é o meu parceiro. Com você eu vivi os melhores anos da minha vida, tivemos o Ragnar. Com você eu tive a certeza de que eu estava no caminho certo, porque eu acho que quando se encaixa não tem jeito, e eu me encaixo ao seu lado. O meu lugar, Té, é o seu lado. E isso me traz algo que não tem preço, e que o Saulo falou aqui agora. Me traz paz. E uma paz que acalma o coração. Uma sensação de, é isso aí, agora tá tudo bem. Agora tá tudo no seu, tá tudo certo. Tudo no lugar. E tem aquele vídeo que um dia eu vi, você achou bobo, e eu me emocionei sobre a parte que falta em mim. E eu fiquei pensando se você não era a parte que falta em mim. Mas não é justo, porque você não veio para completar. Você veio para transbordar, e transbordar muito amor na minha vida. E eu tenho certeza que isso que eu sinto é obra de Deus. Não tem outro jeito. A verdade é que os sonhos existem para virar vida. E esse é só o início do nosso sonho. Eu, Té, não te prometo amor eterno, porque o eterno está muito longe. Mas eu te prometo amor todos os dias da nossa vida. Eu prometo estar sempre ao seu lado. Eu prometo ser o seu bom dia, ser o seu boa noite. Prometo fazer da gente ser o motivo de você sempre querer voltar para casa. E eu prometo fazer da nossa casa um lar. Eu prometo ser a melhor amiga, a melhor amante, a melhor esposa. Porque você é o meu coração fora do corpo.
E eu fiquei pensando, tentando relembrar o dia exato que eu comecei a te chamar e que eu percebi que você era a pessoa da minha vida. Só que eu não consegui achar esse dia. Eu procurei e eu não achava o dia. Porque eu acho que eu já era sua antes de ser. E já era amor antes de acontecer qualquer coisa entre a gente. Maktub, estava escrito, eu, você e nosso encontro. Eu te amo. Tainara, chegou o nosso dia, grande momento nosso. Há um bom tempo a gente vem se preparando para esse momento, né? Para escrever os votos, né? Até ontem, né? Para terminar. Sonhando, esperando essa hora chegar, e agora ela chegou. Assim, eu espero que sejam nossos dias. Como você mesma disse, você não está realizando o sonho. Você quer continuar realizando sonhos todos os dias do meu lado. E eu quero que assim seja. Eu sempre do seu lado e sempre realizando sonhos junto com você. Hoje estamos aqui celebrando o nosso amor diante das pessoas que nós amamos, presentes em vida ou em espírito. Nosso amor começou naquele dia que a gente se cruzou no hospital. A gente começou a conversar, nos encontramos, e aí você começou a fazer parte da minha vida. E sempre acrescentando cada vez mais, cada dia mais, cada segundo mais. Não sei bem dizer para você se eu que te escolhi, se você que me escolheu, mas tenho certeza que acho que o nosso encontro já estava marcado, só tinha uma hora que realmente ia acontecer, né? Em nenhum momento, desde que eu te conheci, eu pensei se tinha alguma coisa que você precisasse mudar, que você precisasse melhorar, porque você é perfeita. Você que me melhorou, você que me mudou muito. Depois que eu te conheci, eu mudei para uma pessoa muito melhor do que eu era antes. E minha vida se tornou muito melhor com você do meu lado. Eu penso que o casamento não é simplesmente somar duas pessoas que vão morar juntas e fazer as coisas. É um lugar em comum que a gente vai estar sempre junto fazendo tudo, em todo momento. É por isso que eu me comprometo a te fazer feliz em todo momento. Me comprometo a estar sempre do seu lado nas horas de alegria e nas horas de tristeza, nas horas difíceis também. Me comprometo a nunca deixar faltar nada para você, porque com você do meu lado eu me sinto completo e eu quero que você também se sinta assim sempre. Para terminar, eu vou falar um trechinho, uma frase bem curtinha que você sabe, que a gente é feliz porque ama tudo que tem. E eu amo muito você para sempre. Podem se beijar. Uma salva de palmas mais calorosa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Continuai derramando bênçãos e graças sobre estes vossos filhos. Olhai com carinho para esta vossa filha Tainara. Que ela seja, Senhor, revestida da vossa graça e possa desempenhar a missão a que foi escolhida. Qual a missão? Torná-lo cada dia mais santo pelo seu amor. Que ela seja, Senhor, uma boa esposa, uma boa companheira, uma boa amiga, uma boa amante, uma incentivadora das realizações de seu esposo. Olhai também com carinho para este vosso filho, Stefano. Que ele seja também, Senhor, revestido da vossa graça e possa desempenhar a missão a que foi escolhido, torná-la cada dia mais santa, mais alegre, mais feliz com o seu amor. Que ele seja um bom esposo, um bom pai, um bom companheiro, um bom amigo, um bom amante, um incentivador das realizações de sua esposa. Senhor, que os dois na alegria vos louvem, na tristeza, na dificuldade, que sintam a vossa presença e em todos os momentos que vos bendigam e glorifiquem. Isto pedimos, Pai, por Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. E sobre todos nós, desça e permaneça para sempre a bênção do Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Podem se assentar, por favor.
Não consigo olhar no fundo dos seus olhos e enxergar as coisas que me deixam no ar, me deixam no ar. As várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Outra vez eu tive que fugir, tive que correr pra não me entregar.
Thank you.
como a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. E curar a dor deste mal de amor, a boate azul. E quando a noite vai se agonizando no varão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a tanta noite que estava comigo também foi embora. E o quê? Fecharam-se as portas sozinho de novo. Tive que sair. E o quê, galera de São Paulo? Saí de que jeito? Qualquer coisa serve para relembrar o vestido velho da mulher amada. Tem muito valor aquele vestido, perfume dela que tentou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. O vestido velho cheio de poeira, rogando no quarto e no quarto de amor. E o quê? Vestido de seda, o seu manequim também foi sua que eu recebi. O meu telefone colocou, você vai piscar várias vezes. Thank you.
doutorado, o Henrique tá...